Impeachment sem crime é golpe, foi o que nós dissemos. E agora, a condenação de Lula também sem crime é outro golpe. De modo que a justiça brasileira, alguns setores da justiça brasileira, não podemos fazer essa referência à totalidade da justiça brasileira, mas alguns setores importantes da justiça brasileira têm se aderido a uma filosofia chamada de lawfare, que é a utilização da justiça para se obter objetivos políticos. Muito mais do que a defesa de uma pessoa, do Lula, que por si só já justificaria se impedir uma injustiça, muito mais do que isso, nós temos que defender princípios de liberdade, de tolerância, de imparcialidade, sem o que nós vivemos na barbárie. Né? Inventamos o poder judiciário, inventamos a justiça, o juiz, para fazer justiça, para proteger o cidadão contra a violência, contra a exploração e contra a opressão. Se a justiça, se os instrumentos da justiça forem eles, aqueles que comandam a opressão, que comandam a violência, então a justiça está falida e está absolutamente afastada do seu curso natural. De modo que num país sem justiça não tem democracia, não tem liberdade. E amanhã você ou eu, nós podemos sofrer uma agressão qualquer e ficar por isso mesmo. Porque quem comete crime está solto, está governando. Quem rouba é governante, é presidente da República. E quem não comete está arriscado de ser preso.